Meu nome é Orquídea e esta é a minha história. Eu nasci em 1988, no estádio Shamu do SeaWorld de San Diego. A primeira coisa que eu vi foi minha mãe. Seu nome era Candu. E então, eu vi todas as pessoas. Muitas pessoas tirando fotos. Eu não sabia então o que sei agora. Eu fui batizada com o nome do meu pai, mas ele morreu alguns dias depois que eu nasci. Minha mãe cuidou de mim o melhor que pôde, apesar de nós termos muito pouco espaço. Ela me disse que ela nasceu num lugar amplo, onde ela viveu com seu grupo familiar e onde eles podiam explorar e nadar centenas de milhas. Parecia ser um lugar maravilhoso, mas um dia ela foi arrancada de sua mãe e seu grupo familiar e trazida para cá, onde não há espaço para explorar, nem para onde ir. Logo, eles começaram a me forçar a fazer apresentações. Se fizéssemos os truques direitinhos, podíamos comer mais. Se não fizéssemos os truques, às vezes davam-nos menos comida e nos ficávamos com fome. Às vezes eu me apresentava com uma baleia chamada Cork. Cork havia estado grávida 7 vezes, mas nenhum dos bebês sobreviveu. Ela gostava muito de mim. Acho que ela apenas queria estar perto de um bebê, porque não podia ter um dela mesma. Minha mamãe parecia não gostar daquilo. E um dia, quando eu estava com mais ou menos 1 ano de idade, Cork e eu estávamos no mesmo tanque, e eles deixaram minha mãe entrar. Ela chocou-se contra Cork, tentando afastá-la de mim. E foi aí que eu vi o sangue, saindo de minha mãe, de sua boca, jorrando de seu respiradouro. Acho que quando ela bateu no Cork, o impacto rompeu algumas artérias em sua cabeça. Ela demorou 45 minutos para morrer, e então ela se foi. E então eu vi as pessoas, muitas pessoas, tirando fotos. Alguns anos depois, eu conheci Splash. Ele veio para San Diego em 1992, mas veio com problemas de saúde. Ele tinha epilepsia, tinha muitas convulsões. Ele estava sempre sob efeito de algum medicamento, mas mesmo assim eles usavam ele em shows, o forçando a exibir-se. Alguns anos depois dele chegar aqui, ele teve uma convulsão e bateu em uma das paredes de concreto no tanque. Eu o ajudei a subir para a superfície, para que ele não se afogasse. Alguns anos depois, outra baleia chamada Sumar veio para San Diego, depois que sua mãe, em Orlando, rejeitou-a. Percebi que isto acontece muito aqui. Mas alguns anos depois, eu vi Splash morrer em um tanque próximo. E alguns anos depois, Sumar também morreu. Eu me sinto tão frustrada. Eu puxei treinadores para dentro d'água, quebrei seus ossos e bati neles. Mas eles continuam tentando me inseminar artificialmente. Eles continuam me obrigando a fazer truques em troca de comida. Eles me mantêm nestes tanques de concreto e todos à minha volta morrem. Tem que haver algo melhor do que isto. Tem que haver. Meu nome é Orquídea e eu preciso de sua ajuda. Por favor, não vá ao SeaWorld. Acesse seaworldofhurt.com para saber mais. Obrigada.